Vendas do Dia das Mães caem pelo terceiro ano consecutivo e têm o pior desempenho desde 2003. Veja. A queda foi de 8,4% em relação ao mesmo período do ano passado em todo o país. O Dia das Mães é a segunda data mais lucrativa para o comércio, perdendo apenas para o Natal. Mas, dessa vez, as vendas tiveram pior desempenho desde 2003. O início da série do indicador Serasa Experian de Atividade do Comércio. Os motivos para a diminuição das vendas foram a queda do poder de compra devido ao aumento da taxa de desemprego e a inflação. Isso afetou negativamente o movimento varejista. Já segundo o levantamento do Serviço de Proteção ao Crédito do Brasil e da Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, o volume de vendas parceladas na semana anterior ao Dia das Mães caiu 16,4% em relação ao mesmo período do ano passado. Com isso, pelo terceiro ano consecutivo, houve queda nas consultas para vendas a prazo.